Fala aí, galera do canal. Aqui com vocês, mini teclado, aquele mini teclado, keyboard. Às vezes ele dá um problema de travar e não. Ó, meu aparelho está funcionando, mas às vezes ele trava o cursor do mouse e não funciona. Eu tenho um vídeo no canal aqui mostrando como faz o reset dele para poder estar funcionando e ele voltar a funcionar. 90% dos casos desse vídeo que eu mostro, que já está no meu canal, resolve fazendo reset, mas tem uns que não resolvem. Agora eu vou mostrar para vocês, caso o reset não resolver, o que vocês têm que fazer aqui para tentar resolver sem o reset. Primeiro aqui eu vou falar com vocês, ó. Não conseguiu com o reset? Faz o seguinte. Vem aqui. Ele tem uma bateria aqui, ó. O controle tem uma bateriazinha. Tira essa bateria. Tira a bateria dele por 10 segundos. Põe de novo no controle e faz o teste para ver se vai estar funcionando. O meu já está, já. Caso de vocês não estiver, faz o teste. Agora vamos para o segundo passo. Não resolveu dessa forma? Vem nesse adaptadorzinho aqui, ó. É o adaptadorzinho dele. Vocês tiram. Não resolveu daquela forma. Tira o adaptadorzinho. Troca de porta USB aqui, ó. Troca de porta USB. Vai lá e dá uma conferida. Resolveu. Ok. Não resolveu, continua não resolvendo. Nós temos a terceira dica aqui para você. Isso é se o reset não funcionar, tá, gente? O reset geralmente 90% dos problemas o reset resolve. Não resolveu? Vem aqui por último aqui no seu dispositivo, tira ele da energia por uns 20 segundos. Aqui não contei os segundos, tá, gente? Mas você tira mais ou menos uns 20 segundos fora da energia. Que às vezes ele pode travar, o aparelho trava com esses picos de energia, ele fica travado e, consequentemente, o teclado também trava, tá? Põe de novo aqui, ó. Tá ligando? Ligou. Pronto, ligou. Creio que o de vocês já está funcionando, tá? Depois desses procedimentos. Entendeu, galera? Se o reset não funcionar no primeiro momento, façam esses passo a passo aqui que vocês vão, com certeza, vão conseguir. Primeiro, recapitulando, tirou bateria dele, uns 10 segundos pode ser. Não resolveu. Vem no adaptador USB, troca de porta. Pode trocar de porta, aí não precisa guardar não, só trocar mesmo. Trocou de porta USB, não resolveu, faz o último passo que desliga, tira ele da tomada por uns 20 segundos. E eu creio que já esteja funcionando para vocês. Certo, galera? É esse o vídeo. Espero que ajude vocês também a resolver. Porque tem acontecido bastante de
de as pessoas verem o meu vídeo do reset e falarem que não funcionou, entendeu? Pra essa galera que não conseguiu, faça esse passo a passo aqui que vai conseguir. Certo, galerinha? É isso aí que eu queria falar pra vocês. Essa dica que eu queria dar hoje pra vocês também. E inscreve aí no canal, deixa o like e não deixa de se inscrever, tá? Pra poder estar recebendo conteúdo novo aí no canal. Valeu, galera. Um abraço e valeu! No, there ain't no stopping us.